Olá, minhas amigas e meus amigos, na luta pela reconstrução nacional. Alegrias, muitas alegrias. Mas estejamos, amigas e amigos, atento ao lobo que espreita as ovelhas. Estejamos atentos às manobras sutis, safadas, sacanas, maldosas da Faria Lima e da imprensa dos ricos que sustenta a Faria Lima e, por sua vez, é sustentada pela Faria Lima. O projeto neoliberal de massacre do povo brasileiro, dos pobres, sobretudo, continua a pleno vapor. Circulou ontem e hoje, pela Folha de São Paulo, pelo Jornal O Globo, lídimos representantes do mercado neoliberal, uma pesquisa de opinião encomendada pela corretora de investimentos Genial, paga pelo Banco Genial e realizada pela agência de pesquisa Quest. A pergunta principal é: o que você acha da gestão de Lula? E vem a manchete nos jornais. 40% aprovam gestão de Lula, ou seja, a minoria. É maliciosa, tanto a pesquisa quanto a manchete. Primeiro porque Lula tem 45 dias de gestão. Ainda tem terceiro escalão tomando posse. Recentemente acabaram de tomar posse o segundo escalão. Tem funcionários ainda sendo alocados, políticas sendo preparadas, planejadas. Como é que você já pode julgar uma gestão com 40 dias de governo, 45 dias de governo, e estampar como retrato da realidade? É pura sacanagem. É como pegar um bebê, um recém-nascido, e fazer uma pesquisa. O que você acha do caráter dessa criança? A criança nem nasceu, mal acabou de nascer. E aí estamos. Apenas 40% aprovam a gestão de Lula. 40% acham ótimo. Aí você vai ler a notícia, ela: 40% acham ótimo, 29% acham regular, 20% acham ruim. Como acha ruim? Como é que 20% acha ruim se a gestão nem começou? Qual é a informação que os pesquisados têm do governo Lula? Um governo que ainda está lutando com o Banco Central, com a taxa de juros, para poder oferecer benefícios à população, à sociedade civil, ao povo em geral. É pura sacanagem. E isso é inserido como se fosse uma verdade absoluta. Foi feita uma pesquisa, Lula é rejeitado por 29% dos eleitores, só 40% acha a gestão dele boa. Mas que gestão? Nem começou ainda. E isso, se a gente não reage, não denuncia, isso vai entrando na cabeça das pessoas. E a mídia e outros veículos de mídia, que não seja só a mídia impressa, vai usando essa pesquisa para sabotar, para sacanear o governo Lula. E de quebra colocam a Janja. A primeira-dama não tem nada a ver, nunca entrou em pesquisa a primeira-dama. Não, ela tem 41% de aprovação. Quer dizer que 59% em tese desaprovam Janja. Mas Janja não está em julgamento, ela é a primeira-dama. E a pesquisa compara ela com Michele. E diz que ela tem mais popularidade que Michele. Quer dizer que é uma briga entre misses, né? Um concurso de miss. De quem você gosta mais? Dessa ou daquela? Agora daquela. De quê? De ser mulher do presidente? É uma fajutice, é uma bela de uma sacanagem plantada na imprensa, que, na minha opinião, só tem um objetivo: sabotar, desmoralizar um governo que mal começou ainda. Tem gente, tem colunista que postou logo: Janja é rejeitada por 29%. Sim, porque 29% aprovam Michele. Janja rejeitada por 29% dos eleitores. Mas a Janja não é candidata? Como é que ela pode ser rejeitada por 29% dos eleitores? Não, 29% dos eleitores preferem Michele. Não disseram que rejeitam a Janja. Compreende? É assim que vai funcionando a informação, subrepticiamente. E a gente vai lendo isso, vai passando despercebido.
e não percebe a manobra, a manipulação que tem por trás desse tipo de pesquisa encomendada por um banco, através de uma corretora de investimentos, ou seja, tudo ligado ao mercado de capitais, tudo ligado à Faria Lima, em cima do governo Lula. Estejamos atentos. A reconstrução nacional passa também pela limpeza completa dos órgãos de informação, pelo fortalecimento da mídia alternativa, pela limpeza completa do bolsonarismo nas instituições do Estado e pela luta das massas, pela luta do povo brasileiro por dias melhores e contra o fascismo. E, sobretudo, num trabalho muito grande de comunicação social que o governo tem que fazer. Que o PT, que a esquerda, que as alas progressistas do país têm que fazer. Não podemos deixar passar despercebido informações que não correspondem à verdade, que são manipuladas. Ninguém solta a mão de ninguém. Um abraço. Olá, você gostou deste vídeo? Então inscreva-se no nosso canal. E sempre que acabar de assistir um vídeo nosso, toque no sininho. Assim você será notificado sempre que houver um novo vídeo postado.